É nóis, Mesma coisa mas aí, mano. tamo junto. Quem Mano, que quer qualquer falar alguma coisa? parada, só agradecer mesmo a oportunidade aí. E pedir desculpa aí qualquer coisa, mano. Isso mesmo. É isso, rapaziada. Desejo sucesso para vocês aí, tá ligado? Na caminhada de vocês aí. É, sinto muito, tá ligado? Se algum de vocês aí ficaram ofendidos ou alguma parada. Só que a gente tem que, mano, a gente tem que agir conforme tem que ser feito e como é, sacou? Então, desejo sucesso para vocês, mano. Espero que vocês não levem esse bagulho aqui, tipo, não fique, mano, triste, tá ligado? Sei que vocês vão ficar mal, mas, mano, é um bagulho que, velho, infelizmente a gente tem que fazer, tá ligado? E, cara, coração mesmo, sucesso para vocês aí, fechou? Um abraço a todos vocês aí. E obrigado pelo tempo que vocês passaram aí com a gente aí, compartilhar um pouco da amizade, da responsabilidade de vocês. Fechou? Fechou. É nóis, Tamo junto. Double G. Não, É isso é isso. Um tudo junto, abraço irmão. para vocês, rapaziada. É nóis, Valeu, fé. Chase. É isso, rapaziada. Os demais aí, mano, amanhã vai ter mais seis, fechou? Amanhã vai ser mais seis aí que vai rodar, tá ligado? E eu, mano, espero.